mais uma outra notícia super legal. Eu já gravei para vocês várias aulas completas usando esse material. Então, se você quiser receber um aviso de quando essas aulas vão ao ar, acesse o link que eu deixei na descrição desse vídeo. Põe seu like no vídeo para saber se você gostou. Se inscreve no canal para ficar por dentro de todas as novidades. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!